Les apôtres. Cabe esa mierda, carajo. Opa, foda-se. Ai, opa! Pois. Ai, opa! Caralho, mano. Opa! Foda-se! Estás a gozar? Eu não entrava, caralho. Ela ia para lá ver. Ia para lá do quê, caralho? A tua bola estava lá dentro! Baliza, caralho! Estava o quê? Foda-se, não ia para a baliza, caralho. Então foi na minha direção. Não acredito que tu tiraste a puta da bola dentro da baliza, meu. Não tirei não, senhora. Tiraste o caralho, é que não tiraste. Vamos lá agora, anda lá. Como é que ela anda, caralho? Caralho, foda-se, batendo mal na puta. Da guarda-redes. Olha, opa! Deixa! Foda-se! Ladrão do caralho! Ladrão, caralho! Foda-se! Então... Era meu! Tu... Se alguém era ladrão, eras tu! Olha ali! Foda-se! Eu ia marcar gol, caralho! Ainda toquei, foda-se! Ou tão pequeno de ti, ou caralho, ou tu te caixa em mil! É pequeno alguma coisa! Tu andas? Não me gajo aqui a fazer uns cruzamentos altamente, esse gajo. Pumba! Paravas para essa, pois não, ou vou ela? Caralho! É mamba! Toma! Ai, eu vou. Filho da puta. Ah, oh, shit. Ups, isso que era bola. Uh-oh. Nice shot. Foda-se! Não se pode fiar nele! Foda-se! Eu tirava aquela merda limpinho! Tinha que lá meter o bedelho pronto! Anda cá. E ela para dentro foi. Opa! Ai, opa! E vão duas, meu. Foda-se! Foda-se, aquela. Essa tira também um pãozinho na boca, com caralho. Foda-se. Esta e a outra! A outra tu não fazias nada. E ela dá-lhe quando não fazias nada. Foda-se, a puta da bola estava dentro da baliza, caralho.
Tá ok, foda-se, então eu tava aí pro outro lado, como é que a puta da bola tava dentro da baliza? Ah, já vou ver a puta da repetição e vou estar com ela nos olhos, meu. Vais gravar o jogo, é? Vou sim, senhora. Ai, opa, foi-lhe. Para te mostrar. Como é que é pro outro lado? Opa! Foda-se, meu, tu e a tua mania de me bateres! Não fui eu, fui o gajo, foda-se. É sempre os gajos. Pronto. Um caralho, foda-se. Eu vou gravar o caralho do jogo, meu. Toma lá e cala-te, foda-se. Faz essa merda. Os cruzamentos estão bonitos. Ele não faz um golo, foda-se. Vai para o terceiro ou o quinto. Ai. Filha da puta. Toma. Ai que foda-se, agora partiu-me todo. É bronco de caralho. Onde é que tu andas? Não estou cá! Estás? Opa! Caralho! Foda-se! Uma complicação do caralho! Foda-se! Já não sei o que é que tenho de fazer, irmão! Foda-se! Rouba-me o turbo todo, o caralho! Foda-se! Pois, agora... Foda-se! Nice shot! Pronto, está bem. Veste bem. Foda-se. Não faz um passo para mim. Prefere fazer, dar a bola aos gajos para eles marcarem autogols ou me passar a bola. Foda-se, gajos. Não metas o jogo. Não sei o replay. You now. Oh, you want to make for you. Olha, foi ao segundo... 32. Ai, opa! Ai, que... A bola ia para lá. Mas não ia para a baliza. Ao segundo quê? Ia para lá, mas não ia para a baliza. 1.32. É a primeira. E a outra é o 2 minutos e 58. Peraí, como é que um gajo controla a puta da câmara? Switch focus. Carrega no triângulo e isso vai logo para o free mode fly, ou que é o mode fly. Às vezes venho aqui, quando marco cada golão, faço cada defesa impossível, venho para aqui para me brincar com essa merda, às vezes de ângulo para ângulo. É, meu, foda-se, puta de câmara, meu. Tá um caralho disto. Yeah.
Eu estou habituado. Olha, mas é um minuto 30 ou segundo 32, mas é do tempo de jogo, não é aquele tempo em cima. Sim, mas ainda estou a tentar pôr a puta da câmara, meu. Foda-se que lá os analógicos. Foda-se. Vai para o caralho, meu. Aí, opa, a bola não ia para lá, a bola ia paralela à linha da baliza. Isso era ter a hipótese. Não ia ao caralho, é que não ia. Olha ali ela, caralho! Foda-se! Foda-se. Tu és uma vergonha, meu. Foda-se! Não ia não, foda-se! Olha, estou na linha de baliza agora, olha! Ah, por acaso até ia! Ia lá para o cantinho! Aliás, tu é que estás com...